bem-vindos à nossa aventura! Eu sou a exploradora Mila e hoje vamos descobrir os segredos do Bosque Mágico. Vamos junto? Uau! Olhem só quantas amigas eu tenho! Vocês querem explorar comigo? Então vamos! Olhem só o que eu encontrei! É um mapa do Bosque da Belizade! A segunda pista diz que devemos atravessar o rio das bordas sem estourá-las. Quase! Cuidado com essa bolhona gigante! A última pista nos trouxe ao baú da amizade. O que será que tem? Só se abre com uma braçocolete. Pedarem comigo. Se vocês quiserem, por explorar e explorar.